about you. On the highway, it's our way, Route 66, and we keep on driving. We just do what we wanna do. Yeah, no, nothing's complicated with you. Hey, playing songs on the radio, sing along to the parts that we don't know how. Brings out the problems. Let's just run away. Yeah, I can drive the horn along. Be with you is like being on the rodeo. Fala galera do canal! O voo de hoje é na cidade de Ibaté. Ibaté é uma cidade do estado de São Paulo, localizada a cerca de 230 quilômetros da capital paulista. A cidade tem uma população com cerca de 36 mil habitantes e uma área de 150 quilômetros quadrados. I just hope that we're still okay. You always pick me up and let me down. We're spinning around, losing our minds. And if we do. Se você é novo aqui no canal, está chegando aqui pela primeira vez e gosta de conteúdos que te proporciona ver tudo lá de cima, lindas paisagens, cidades incríveis, vista privilegiada, gravadas por um drone, deixe seu gostei, inscreva-se no canal, compartilhe com seus amigos, deixe seu comentário e suas sugestões. E por favor, não esqueça de ativar o sininho de notificações. A cidade de Ibaté possui um grande número de propriedades rurais, que produzem principalmente cana-de-açúcar, soja, milho e laranja. Além disso, a pecuária também é uma atividade importante na região, como a criação de gado de corte e leiteiro. No setor industrial, Ibaté conta com diversas empresas de pequeno e médio porte, que atuam em áreas como metalurgia, plásticos, confecção e alimentos. Essas empresas geram empregos e movimentam a economia da cidade. O comércio também é uma parte importante da economia de Ibaté, com lojas, supermercados, restaurantes e outros estabelecimentos, que atendem não apenas a população local, mas também aos turistas que visitam a cidade. Além disso, o turismo é uma atividade em crescimento em Ibaté, especialmente devido às atrações naturais e culturais da cidade. Ibaté surgiu da Sesmaria do Corrente. Formou-se então a Fazenda Paredão, cujo prédio ostenta até hoje a sólida construção
realizada naquela época. A povoação foi iniciada com a fundação de São Carlos, a 4 de novembro de 1857, com a cultura de algumas fazendas de café. No início, predominou o cafezal, monocultura do café. Depois, com a quebra da bolsa em Nova York, em 1929, o preço do café sofreu forte queda. Por volta de 1935, o ex-governador de São Paulo, Armando Salles de Oliveira, incentivou o plantio de algodão, devido ao preço baixo do café. As fazendas Paudalho, Serra e Boa Vista passaram a cultivar o algodão, trazendo uma melhoria para patrões e empregados. Ibaté teve vários nomes: Visconde do Pinhal, São João da Lagoa e Ibaté, nome de origem indígena que significa Lagoa Seca ou Lugar Alto. Para as pessoas que moram em Ibaté e estão assistindo este vídeo, quero dizer que vocês têm muitos motivos para se orgulhar de sua cidade. Ibaté tem uma história rica e uma cultura vibrante, além de uma economia diversificada e muitas atrações naturais e culturais para desfrutar. E para aqueles que já conhecem e amam Ibaté, continuem valorizando e cuidando dessa cidade maravilhosa, para que ela possa continuar a crescer e prosperar para as próximas gerações. Afinal, Ibaté é um lugar especial e todos nós devemos fazer a nossa parte para preservá-lo e torná-lo ainda melhor. Já peço aqui, para quem não é inscrito, que se inscreva no canal. Quem está gostando, já deixa o like. E não esqueça de compartilhar esse vídeo. Espero que gostem. Fiquem com Deus. Forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!